Ai, meu Deus, não vai baixar de partida, gente, que foda. Tem que jogar o normal. Show. Mas deviam liberar os bots, libera o bot e foda essa porra logo pra jogar, deu um. Nem. Passa essas porra, hein. Só player também. Mas Parker Deer, não sei se é. É, não, acho que é tudo player, 50 assim. Um ruto de invisível. Hardpoint. Tá lento, travando. Hardpoint identified. It's too close. Fight harder. Just invisível, cara. Nem vi ninguém, né? Reloading, cover me. I'm hurt. Travando pra caralho. Passando do caralho. Hostile hunter killer drone inbound. Contact with enemy. Caralho, gente. O cara deu dois tiros em mim e matou. Hardpoint is ours. Cadê o hardpoint do mundo? Cara, travadaço. Ele tá dando uns travadas muito loucos, gente. Pau, gente. Caralho, essa arma é muito ruim, gente. Nossa. Hardpoint lockdown. Tranque na parede. Hostiles have captured the hardpoint. O cara não morreu, gente. Cover me. Knock it down.
Caralho, eu mirei pra um lado e o cara apareceu do outro. E meu mouse foi pra lá no outro lado. Hostiles have captured the hard point. Hostile hunter killer drone inbound. Bateu e não entrou. Bring it up, squad. Perdemos, Jones. Caralho, eu não consegui jogar com essa arma não, gente. Já perdemos também. Gente, desculpa de mim. Enemy in sight. Os pezinhos de macaco. Caralho, essa arma é muito ruim, gente. Não gostei. Eita, parece que tá faltando alguma coisa, né? O cara sai atirando de qualquer lado, gente. Nem tá vendo, ele tá atirando. Eu me sinto um prisioneiro. Cara, essa é muito ruim. Odeio. Odeio. Odiei essa arma, meu Deus do céu. Amanhã uma coisa pra dar pra essa gata. Ela é desmaiada. Que não passar de ilusão. Adorinho. Me sinto um estrangeiro. Passageiro de algum trem. Que não passa por aqui, não. Que não passa de ilusão, não. Nossa, que arma ruim, não gostei. Caralho, não vai dar pra achar não, pertinho. Começa a ser difícil de achar a partida, gente. Sabe? Que era, eu vou ter que jogar os modos que estão disponíveis no.
meu negócio aqui. Eu acho difícil achar a partida. Se eu botar tudo, eu acho um saco. Modo que eu não gosto. Dominação, não sou muito afim. Sou fim do mata-mata. Mata-mata. É só mata-mata e acabou. Dominação. Acho que eu vou meter todos os modos. Fazer o quê, né? Pra elas, quero saber. Ai, gente, eu tenho que botar todos os modos, né? Libera os bots e deixa render, né? Deixa eu jogar, cara. Aí, pega um player de cada lado, foda-se, né? Mata o resto bot, foda-se. Agora não consigo achar jogo. Porque não aparece jogo de personagem. Eu consisto. Estou um gero. Passageiro de algum trem que não passa por aqui, não. Que só passa de ilusão. Ão, ão. Manda replay. Manda replay. 9 segundos, mas já tem.
Puta que pariu, gente. Meu Deus, não acha, gente. Não acha jogo. Bora. Farm House. Juliano tem um negócio na cabeça, sei lá o que. Sim, gente. Flash out. As costas foi foda, hein? Eu ouvi, mas já era tarde de ficar pá. Contact. Move back up.
Watch out, Flash! Let's go, let's go! Come on, Bobo. Sniper down. Treasure mark. Cabo bala. Cabo bala, a gente joga com o que tem, né? Caralho, não morreu. Caralho, como é que não morreu, gente? Pô, tô perdendo, gente. Demora um ano pra achar caminho, a partida, né? Só perco. Chegando onde eu quero chegar. Ah, essa arma aqui. Esse aqui incendiário é a classe do Battle Royale, né? É, acho que é. Não entendi por que, que essa Juliana tava com um negocinho de na cabeça. Queria saber. Que entendeu por quê. Curioso, vou adicionar ela só pra perguntar. Consigo mandar mensagem?